MC Lon novamente no estúdio de DJ Bala. E tá tudo modernizado, porque é 2011 e o bagulho é novamente pesado. Tá ligado? No YouTube vai bombar, você vai conhecer, vai até se impressionar. O bagulho é desse jeito, tá ligado? Brisadão na atividade, MC não chapa quente com a criatividade, porque uma cota um tempão, nós tá lutando sem solução, na opção, na profissão, os moleque detonam, o calibre é ladrão, tu tá ligado, a profissão perigo, nós corre risco, o artigo é pesado, tu tá ligado, te conha fechado, esse é o bonde da vila do sapo que tá pesadão, te atropela de acatrobão, em cima da meriva, em cima do corsinha, em cima da meriva, e nós dá fuga com a R1 novinha, a ideia é quente, onde que vai te esculacho, dá tiro pra todo lado, DJ Bala, tá fechadão, fila do sapo, a ideia é quente, bonde que assassina, que atropela, nós é a lei da favela, nós mata e morre por ela, nossa voz é o que revela, bonde que assassina, que picota, nós se esconde, pela, tu tá ligando, não vira as costas. MC Lon, boladão, chapa quente cantando, rima nervosa com o DJ Bala. E o bagulho chicote estrala. A ideia é quente, a ideia é quente. Brisadão na atividade. MC Lon, chapa quente, né, tranquilo. Ou porque uma cota é um tempão. Nós tá lutando sem solução, sem opção, sem salvação. Os moleque detonam a profissão ladrão. Mete o fatigo pra correr perigo. Tu tá ligado que o bonde é pesado. Tu engatilha as novas frequências. Esse é o bonde da vila do sábio que tá pesadão. Te atropela de acatrobão. Em cima da meriva, em cima do cocinha, em cima da. E nós da fuga com a R1 novinha. A ideia é quente, bonde que tá pesado. Dá tiro bando do lado. DJ Bala fechadão com a vila do sapo. DJ Bala fechadão com a vila do sapo. Sai porque bonde que assassina, que picota, que troca tiro com. Oi, que mata os caras da. Tudo da da da. Bonde que assassina, que picota. Oi, que mata e morre por ela. Nós é a voz da fa. E a nossa voz é o que revela. MC Lon, boladão, já pra quente cantando. Tu tá ligado, mandando a resposta. E as ideias tá na mente. Tu tá ligado que nunca para. Fechadão, muito estúdio novo. Tá, que é o DJ Bala. Ponto 30 na filmagem. Nós mete a tocana. Não mete a tocana, cara. MC Lon, já pra quente que corresponde. Nova de 2011. Tu vai ver qual que é o nome. Logo mais. Hitspower.com que tá fechadão.